shawty, hold up. Don't roll with a nigga, but it's only if you tryna turn up. I ain't even gon' lie, I wanna see you with your clothes all off. Oi, princesas, e aí, como é que vocês estão no dia de hoje? Eu sou a Shakira Menezes e esse aqui é o canal Beleza Exterior. Bom, gente, hoje eu vou abordar um tema muito querido aí pela mulherada, que é sobre o crescimento do cabelo. Como vocês sabem, eu tenho um cabelo enorme, eu sempre gostei de cabelo grande. Então, foram poucas as vezes que eu me atrevi a cortar os meus cabelos. Então, hoje eu vou falar pra vocês aqui o que é que eu faço pra acelerar o crescimento dele. Porque sim, gente, tem truque pra acelerar, pra dar uma enguiçada aí de vez no crescimento do cabelo. E eu uso bastante esses truques. Eu acabei de lavar, ele seca naturalmente. Eu lavei com shampoo e condicionador, aqui eu não passo prancha nem nada. Ele é desse tamanho aqui que vocês estão vendo mesmo. Mas, supostamente aí, na abertura do vídeo eu vou lançar um take dele bem bonitão, assim, pra vocês verem como é que ele fica, tá? Vamos lá. O primeiro truque, assim, pra seu cabelo chegar na cintura rapidamente é você parar de cortar as pontas. Você já deve ter ouvido aquele ditado, né? Não corta, hidrata, repara. Para com essa mania de estar cortando as pontas sempre, porque às vezes seu cabelo já cresce devagar e você corta as pontas, então às vezes ele tá crescendo bacaninha ali no mês e você, ah, eu vou cortar a ponta porque tá quebrado. Pá, corta. Aí ele não vai crescer nunca. Então, hidrata seu cabelo, arruma ele direitinho, para de dar química e deixa ele crescer. Pare de cortar as pontas, porque senão você não vai ver seu cabelo crescendo nunca. São raras as vezes que eu corto as pontas do meu cabelo, só quando eu vejo ele mesmo desalinhado que eu vou lá, eu mesma corto, não confio em salão de beleza. Me perdoe aí se tiver algum cabeleireiro me assistindo, mas eles cortam demais pro meu gosto e eu gosto de ficar meio Rapunzel mesmo. O segundo truque, galera, eu não digo nem truque, né? Eu digo uma façanha. Pra você acelerar o crescimento é você colocar ampolas na sua máscara de hidratação. Então, o que é que vai acontecer? Você automaticamente vai estar potencializando as suas máscaras, entendeu? Você compra aquela ampola de crescimento e joga dentro da sua máscara. Eu já fiz isso na minha. Minha máscara, ela é branca. Vou mostrar pra vocês que ela tá meio avermelhada. Que eu joguei uma ampola de queratina. Porque já que meu cabelo cresce rápido, eu quero é força. Não adianta nada ele crescer fraco e quebrar, né? Então, eu tô bastante acostumada a jogar uma ampola de queratina na minha máscara. Vou mostrar pra vocês. Então, essa daqui é minha máscara de hidratação. Que eu já fiz até uma resenha dela. Vou deixar o card pra vocês. Ela já tem componentes naturais, plantas que já ajudam no crescimento. Então, eu só fui jogar uma queratina nela aqui mesmo. Ela era branca e agora ela tá rosada. Eu não sei se vai dar pra ver aí, porque a softbox tá aqui ligada, gente, e ela acaba estourando às vezes a imagem. Enfim, potencialize a sua máscara de hidratação com ampolas de crescimento. Vende em qualquer lojinha de cosmético, é muito fácil de encontrar e são super baratas. Terceiro, evite amarrar os cabelos com frequência. Fica pegando o cabelo, joga pra cima e dá aquele nozinho estilo cebola, sabe? Você fica fazendo muito rabo de cavalo, toda hora você tá amarrando o seu cabelo. Isso também acaba danificando, não me perguntem por quê, mas eu sei que é. Olha, eu passei um mês inteirinho fazendo aquele coque de cebola na minha cabeça. Meu cabelo ficou bagaçado, esbagaçado, triturado, acabado. Quando seu cabelo tá amarrado naquele coque, você vai ficar acostumando ele naquele formato e ele encolhe. Então, quando você solta e você lava, você vê que ele é muito maior que aquilo. Então, você fazendo aquele movimento repetitivo e tal, ele tá fazendo coque, amarrando, ele vai encolher naquele momento, né? Lógico que não vai encolher pra sempre. E você vai ficar pensando que seu cabelo tá menor, mas não está, gente. Ele tá crescendo e você precisa deixar ele solto para o couro cabeludo respirar, tudo bem? Use óleos que estimulem crescimento, que são os óleos de rícino, óleo de plantas, né, que tem jaborandi e tudo mais, que eu também mostrei no vídeo lá como é que eu faço, que eu recebi o kit da Priorin e que me ajudou bastante a acelerar o crescimento. Então, o óleo de rícino, aplique, estimule sempre o couro cabeludo a empurrar,
botar esses cabelos para fora aí, gente, né? Se você quer virar uma Rapunzel, você tem que começar a estimular o seu cabelo para ele crescer, porque tem gente que precisa disso, de estimulantes, porque o cabelo cresce devagar. Minha última diquinha, gente, a quinta, é esfoliar o seu couro cabeludo às vezes. Quando você estimula o seu couro cabeludo, que você vai dar uma esfoliada nele, faz uma limpeza profunda, ele fica limpo, ele respira e estimula também. Então você pode pegar o azeite de oliva e o café, passar no couro cabeludo e esfoliar ele para fazer aquela limpeza. E o café tem cafeína, ele vai acabar estimulando o crescimento dos seus cabelos. Faça esses passos durante assim mais ou menos uns 3 meses, faça um cronograma, faça um planejamento e você vai ver a diferença, o up que seu cabelo vai dar. Porque você ficar sentada, orando e esperando que seu cabelo cresça, não dá certo, gente. Então vamos estimular esse crescimento aí pra você ficar com cabelão na cintura, minha colega. Quem é que não gosta de chegar com cabelão, né? Então, gente, essas foram as minhas dicas pra acelerar o crescimento capilar de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Eu separei esses truquezinhos, essas diquinhas com muito carinho. São coisas que eu uso de verdade no meu dia a dia. E pronto. Avaliem o vídeo aí se vocês gostarem. Se inscrevam aqui no canal. Obrigada pela presença de todos. Um beijo e até o próximo vídeo.